Mas uma fórmula mais precisa ainda seria essa, que leva em consideração seu estado de treinamento atual. Então, você precisa saber sua frequência cardíaca basal, que varia diferentes níveis de treinamento, tá? A gente tira ela na hora que a gente acorda, de 3 a 5 dias da semana, para a gente saber qual que é. A minha pode ser 70, a minha é 70, eu acho 60 e poucos, a sua pode ser 100. A fórmula frequência cardíaca de treino, eu vou deixar aqui embaixo também, tá bom? Para não ter que ficar falando as fórmulas aqui, porque não vai dar tempo de você notar, tá? Na minha, que é 70 de repouso, a minha frequência seria de 122 a 123, de 60 a 75, 80%. Porque para você ter qualquer benefício com atividade física, é muito importante sempre estar conferindo ali a sua frequência cardíaca, tá? Senão você pode fazer em qualquer intensidade. Mas é imprescindível, através da frequência cardíaca, a gente sabe, tá, gente, qual a intensidade que aquele exercício está, é para mim. Pode ser diferente para você, pode ser outra para seu marido, cada um tem uma frequência cardíaca alvo, tá? Mas consulte um médico sempre antes de começar alguma atividade física, isso você já sabe, né?